Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam bem, que cá está tudo bem, graças a Deus. Pessoal, chegamos aqui a mais um vídeo hoje, um vídeo bem surpreendente, coisa que aqui em Moçambique não acontece, que aí no Brasil acontece. Dizer aí que, meu Deus, estou assim, impressionada com isso, porque é raro aqui em Moçambique as crianças serem oferecidas material escolar, e aí no Brasil acontece, meu Deus do céu, isso é mesmo incrível. Para quem não me conhece, eu chamo. Eu mesmo moro na capital de Moçambique, que chama-se Maputo. Sejam todos muito bem-vindos e sinta-se à vontade aqui, que é sua casa e minha também. Vamos aqui ao vídeo que você vai se impressionar. Se você aí não é inscrito, não esqueça de se inscrever e compartilhar para que a gente cresça até lá no infinito. E pessoal, rumo aos 5 mil. Bora ao vídeo! Do governo. Esse material aqui é um material que eu tenho todo ano, porque se vocês não sabem, agora vocês vão saber, eu estudo em escola pública, escola do estado, então sempre, todo ano, eu ganho esse material aqui do estado de São Paulo. Eu vi também nos outros vídeos muita gente perguntando se eu uso isso. Algumas coisas eu uso. E o que não uso, eu geralmente dou pra alguém que precisa e que não tem disso aqui, ok? Porque eu já tenho muita coisa. A minha volta às aulas vai funcionar do seguinte jeito: a minha escola pegou cada classe e ela separou em três grupos. Então, cada grupo vai ir uma semana e o meu grupo vai na última semana. O primeiro grupo já começou aí. Eu queria saber também se as aulas de vocês já voltaram aí na cidade ou no estado de vocês e se vocês estão indo para as aulas ou não, se elas voltaram. Coloca aí embaixo nos comentários a sua cidade e estado e se as suas aulas voltaram ou não, ok? Bom, esse aqui é o. Gente do céu, já é de admirar a fala dessa menina, bem explicado mesmo. Ai, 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 é muito bom poder ver que o estado aí oferece material escolar, coisa que aqui em Moçambique não acontece, nunca aconteceu. Se calhar, se aconteceu, é porque aquela escola sofreu algum problema, né? Algum desastre. Mas é mesmo uma coisa muito rara. A única coisa que Moçambique oferece até a quinta classe, por aí, aqui em Moçambique, é os livros escolares, né? Que são gratuitos. Os livros para usar, mas o caderno, lápis, essas coisas, não oferece, não. Kit para o Ensino Fundamental 2, que, para quem não sabe, eu também estou no oitavo ano da escola. Bom, ela vem aqui nessa caixa de papelão e aqui vem escrito as coisas que vem, ó. Se quiserem pausar aí para dar uma lida. Então agora a gente vai abrir para começar a mostrar, ó. É o unboxing. O unboxing. Bom, vamos começar para ficar mais fácil de pegar aqui. Aqui nós temos o lápis de cor Léo e Léo, ó. São lápis de cor bem bons, inclusive. Eu gosto bastante. Aqui é a cola branca da Acrylex de 90 gramas, que ela vem no plastiquinho para não vazar e não vazar nas outras coisas. Aqui nós temos uma tesoura sem ponta. Que, deixa eu ver se ela realmente corta. Não corta? Talvez que é porque é cortar papel. Temos aqui. Pera, quantos apontadores vem? Duas unidades. Eu tô vendo um apontador aqui. Será que tá perdido? Eu só tô vendo um apontador aqui. Tá falando que vem dois. Bom, temos um apontadorzinho azul, ó. Bonitinho. Temos três borrachas. Essas borrachas aqui são das boas. Mercury. Essas borrachas aqui é realmente boa. Temos três canetas Bic vermelhas. Vermelha. Vermelha, é. Vou fazer a correção então no caderno. Seis canetas azuis da Bic também, que a gente usa bastante caneta aqui dele. Quatro lápis da Léo Léo, número. Eu nunca. Mãe, explica de novo qual é a diferença entre esses lápis e Uma esses para lápis. escrita e outra para desenho. Qual é pra escrita e qual é pra desenho? Para escrita é o verde. Ok, então temos esses lápis aqui pra escrita. Meu Deus, aqui a gente usa o lápis de qualquer jeito, para escrita, para desenho, quase o mesmo lápis, né?
Então, e gostei demais de saber que o material é de qualidade, geralmente, né? Salvo a tesoura que não estava a cortar, mas se calhar é para cortar o papel. E é muito bom poder ter um estado assim, que ajuda logo, porque só esse material que ela está a mostrar aqui em Moçambique, para o pai comprar, gasta uma fortuna, né? Porque tudo está muito caro. Então, meu Deus, é muito Rita, caro. esse lápis aqui para desenho, ó, quatro de cada um. Aqui nós temos um caderno de desenho, que é bem útil para aula de artes, né? Porque tem que ter um caderno desse. Dois cadernos, argolados. E esses são iguais ao que você mostrou no outro Sim, vídeo, né? exatamente, Eles eles são continuam com as iguais. mesmas capas. Na verdade, não são só dois, são três, né? Tem uma régua, esse aqui, um Nossa, caderno. a régua é da boa, hein? É, menino. Caraca, Tenho será? coleção de régua. E mais um caderno. Será É que igual. essas canetas aí estão funcionando? Acho que tem que estar, né? Gente, cadê o outro apontador? Será que tá faltando um? Porque só tem um, são dois, tá falando aqui que é dois. Enquanto ela vê, eu não lembro de ver dois, não. Aqui, ó, tá falando, ó, apontador com depósito, duas unidades, só veio um. E o resto deu tudo certo? Sim. Gente, eu espero que tenha vindo errado só pra mim, porque eu tenho outros apontadores, sabe? Então, tipo, espero que só eu que tenha ganhado só um apontador, porque isso geralmente acontece, tipo, de ver coisa faltando e tal, aí geralmente você fala, até avisa pro professor. Mas como a gente tá no meio de uma pandemia e minha mãe, que ela teve que ir lá na escola buscar, a gente não teve, tipo, como dar uma olhada lá na hora e, tipo, avisar. Gente, isso é muito bom. Veja aqui, a gente aqui às vezes até compra o material escolar em dezembro, porque quando espera janeiro, tudo fica mais caro. Então os pais já vão comprando os cadernos, tudo, ainda em dezembro ou em novembro, para não esperar o janeiro, porque o janeiro é aquela toda confusão nas lojas. Comprar os cadernos numa fila tão grande para comprar é quase uma confusão, posso falar assim, confusão, e o preço também. E agora sim que o Brasil oferece, nem, né? Claro que se calhar não são todos os estados, ela falou de São Paulo, falou sim do governo de São Paulo, mas se calhar em outros lugares, não sei se é em todo o Brasil, mas isso é muito bom porque facilita, né? Se fosse aqui também acontecer isso, ai, ai, eu estaria bem. Já não ia sofrer aí para comprar o material para minha pequena. E tem que começar da pasta, os cadernos, os livros, às vezes, porque mesmo os livros são oferecidos na escola, mas há alunos que não chegam, né? Tipo, acabou os livros, então aquele aluno que não recebeu terá que comprar, porque já acabaram, então não tem como. É muito bom poder ouvir, poder ver isto. E quem gostar aí, não esqueça de deixar aquele like, se inscreva no canal se for novo, para estar a par de tudo. E obrigada a todos, todos pelo carinho. Um beijo muito grande e Deus abençoe sempre o seu dia, a sua noite. Até a próxima vez.